Uma criança de 8 anos pesa cerca de 25 quilos. Em um impacto a apenas 60 quilômetros por hora, é como se ela pesasse meia tonelada. Sem cinto de segurança, há poucas chances de sobrevivência. E na vida real, não tem volta. Você não consegue desrespeitar as leis da física, mas pode não ser vítima delas. A escolha é sua.